Mi s-au putut vitropit pe vom, pentru a venit aici cu capitale. Ia, eu n-am putut până la vreo niște spațe. Să eu, mă, să trau cureză, că i-am cureză, nu e mică. Vreau să purtesc. Da, Vitali. Eu e lăpitat. 3 pe 3, de frate. Oranda, tata, mă dăiesc, cuidat, visim. Oare, vamos, vamos, tata. Aguenta, așa vai, Miguel. Aș tu, Miguel. Mureți, atâta, nu-mi știu. Portazar. Miguel.
vai-te embora, Sam. Lourenço, fecha mais, Lourenço. Nazar, ganhamos bola aí no Lourenço. Bora, anda. Anda, Lourenço. Anda, anda, anda. Ganhou, ganhou, ganhou. Vai, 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 vai. Vai chegar, vai chegar. Para cá, Miguel. Para cá, Miguel.
Petra! Centro!
que estamos a dar esse apoio outra vez. E aí eles já não conseguem fazer mais. O Diogo, olha, o Diogo fez o mais difícil. Recebeu orientado para o teu partido. Depois liga o jogo. Depois tu espaço a ver. Basta agora para o jogo. Olha, foi boa acesso à nossa missa que está a se fazer. Está a ver com os gols fora dele. É, estava a nossa filha. Só a jogar aqui no meio do campo. Abre já, sabe? Olha, vamos ter bola. Rogério, dá mais espaço. Calma, Luís. Rogério, a ligar. Rogério, calma, calma. Pede Lourenço. Pede Lourenço. Tens do Lourenço. Rogério, joga. Lourenço, Rogério. Rogério. Para cá, Lourenço. Bora, Alex. Leva, Diogo. Entra, vai embora. 2 para 1. Bora. Leva, leva. Olha, entra aí a recura, Lourenço. Joga, joga. Pede, pede.